Uma. Anda. Joga agora. Abre, Rá. Abre. Abre aí, Rá. Olha. Vamos lá, Caetano. Água só. Outra, outra, Caetano. Anda, Rafael. Abre aí. Tem que ir água só, tem que ir água só. Costa, água só. Olha ali, outra. Olha, Gabi, está bem, está bem, Gabi. Vamos lá, não pode chutar, pessoal. Nossa, olha. Isso. A Gabi, tem que ser ao homem, Gabi. Anda aí, anda, anda. Tira tudo. Deixa, deixa. Anda. Anda aí, anda, pessoal. Mas o outro, está tudo. O Gabi, está aí, pessoal. Anda, pessoal, tem que ganhar essa bola, pessoal! Baixa! Olha aí, Gabi! Boa! Olha aí, Gabi! Vamos lá, Rafael! Ó, Rafael! Se tivesse lá, era aqui! Anda, pessoal! Olha aí, Gabi! Cobre, Gabi! Cobre! Ó, Gabi, não posso parar! Anda, anda, Rá! Anda, Rá! Joga, joga! Ó, Gonçalo, entra mais, Gonçalo! Vem lá, Gonçalo! Vamos lá, encolhe! Tá bem, tá bem! Vamos lá, Rafa, vai ligar! Anda aí, anda, Rafa! Não pode, não pode, Rafa! Não pode, Rafa! Não pode, Rafa! Onde é que está? Onde é que está? Vamos lá, Titã! Ganha, ganha, Titã! Ajuda! Outra! Outra! É nossa, é nossa! Olha, eu vou ter que ajudar, Gustavo! Anda, anda! Vamos lá, Gustavo! Tem os dois amados. Ô, moço! Vamos lá, vamos lá! Abra! Rafa, abra! Abra! Fica tu junto, ó, João! Tu, ó, Rafa, está em cima, Rafa! Ó, Rafa, parou a bola, está em cima dele logo! Passou! Ó, Rafa, puxa no meio, Rafa! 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 Olha, bota a linha! E à frente, vai à frente! Homem é homem! Ganha, ganha, pessoal! Ganha, olha as costas! Vamos, vai, Guitão! Olha, pessoal, aparece! Aparece no meio, pessoal! Vamos lá, Titã, tem que ser agora! Anda, Rafa, anda, Rafa! Não sou muito! Anda, Gustavo! Vamos lá, não está mais a correr! Ganha, ganha! Já as costas, Gustavo! Vamos lá, Gustavo! Anda, Gustavo, calma, Gustavo! Anda, Rafa! Anda, lá! Ó, Gustavo! Não fique as pernas! Vai para a guarda! Ô Gustavo, joga no André! Anda aí, anda aqui, tá? Traz a bola, traz a bola! Solta, solta, anda! Anda, Rafa! Não! Outra, outra, Rafa! Deixa a lupa! Boa! Ó, Rafa, tem que ir lá! Anda, Rafa! Anda, Rafa! Ó, Rafa, acredita até ao fim, pô! Vamos lá, André! Anda, anda, Gustavo! Outra, outra! Vai, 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 mãe, pô! Gabi! Rafa, mete no Gustavo! Olha o Gustavo! Olha o Gustavo! Olha o Gustavo! Olha aí, Gustavo! Anda, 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 Gustavo! Abre, Gustavo, tudo! Não deixa! Vai, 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 vai! Tá bem, ó, Rafa, pede. Era bom, vamos lá, pessoal. Guedes, ô,
capitán, solta a bola. Yo, rápido. Ah! Oh, solta! Sai daí, Rafa, sai daí, Rafa! Olha, Pedro, olha! Olha, oh, Rafael, está aí em cima do outro, ele está com a bola lá! Nossa, é nossa, anda, pessoal, anda marcado, só! Vamos lá, vamos lá, galera, vamos lá! Vamos, Gonçalo, vamos lá! Vai, vai! Anda, não para, Gonçalo! Segura! André! Não bate, não bate! Olha, Gonçalo, olha o teu! Outra, calma! Anda, Diogo! Olha, Gonçalo, acredita! Solta, solta! Anda, Gonçalo! Segundo, Diogo! Entra a bola, olha as costas! Gonçalo, tira logo! Anda, Gonçalo! Anda, que está de da frente, Kitane! Vamos lá, Kitane! Vai lá que não pode agarrar! Vai! Vira as costas, vira as costas, lá. Anda, anda. Aí, outra. Não fica a ver, não fica a ver, escolhe. Rápido. Vira, vira. Vai, segura. Ok, tá, ok, tá. Anda, tens que mexer. Mas calma, Gonçalo, calma, Gonçalo. Outra. Vamos lá, Rafa. Rafa, vai lá, pô. Ó, Gonçalo. Vês dar a volta e joga no André. É mais fácil. André, anda aqui. Estás a ver, Gonçalo? Tanto assim, André. Vês a dar a volta e joga no André. Vem a bola, pá. Passou o rato! Vai jogar, vai jogar! Ok, tá! Ó, Gonçalo! Chuta para a baliza, sem Gonçalo! Chuta mesmo a baliza, a bola vai ter algum lado! Ó, Gonçalo! Pessoal, chuta com força, que algo começou a pegar, chuta com força! Vamos, já, André! Mas há destas bolas, pode estar a disputar tudo! Põe à frente, põe à frente! Vamos lá, Gonçalo! Vamos lá, vamos lá, vamos ganhar, vamos lá! Tira daí, tira só! Anda, Rafa, vira! Outra, outra, Rafa! A bala aí atrás! Está bem! Pensa, vamos lá, Gonçalo! Tá, ganha, ganha, Gonçalo! Essa bola tem que ser tua, Gonçalo! Tu, André! Tem que tirar, Gonçalo! Gosta, pessoal, isso, vamos lá, pessoal. Sabe, não vai lá, não vai, fica, gosta, homem, homem. Garra, mas a bola tem que ser tua. Gabi, anda, Gabi, traz. Olha, Gabi, fica no meio, Gabi. Já no rato. Olha só, tens que subir. Sai, Rafa! Vamos lá, Rafa! Gosta, gosta, Gonçalo! Não fica à espera, Rafa! Vamos lá, Rafa! Rafa! Olha só! Vamos lá, Rafa! Outra guitarra! Recanto, Rafa! Rafa, Rafa! Vamos lá, Kitane, aparece com a frente. Anda, Kitane, anda, Gonçalo. Vai, Gonçalo. Está bem, vamos lá. Nossa, nossa. Eduardo, está aí para sempre de vez, Eduardo. Rápido, rápido, aparece, Eduardo. Ó, Gonçalo. Está bem.
merda! Gonçalo, tens de ser logo, Gonçalo! Marca bem! Anda, anda, Gatão! Mira, mira! Anda, anda, também! Anda, Gatão! Com força, Rafa! Olha, Rafa! Tudo! Chuta, Rafa! Está viva, anda, Gatão! Olha, Gonçalo! Está bem, está bem. Olha só, vira-te junto. Ai! Devagar, Rafa, vamos lá, Rafa, olha só. Olha lá, André. Vamos, mais um. Chuta logo. Eu nem chutei sequer. Pois não, porquê? Porque eu queria chutar. Ai, queria ajudar. Tu choras, André, Rafa, anda, André. Corinha. Anda, marcar porta, Daniel. Anda, Rafa. Devagar. Tem que dar duas, tem que dar duas. Vamos lá, você chama a atenção, Gonçalo. É, chama a atenção, mas chama a atenção. Então, você está boa, Rafa? Rafa, Rafa, que mão! Rafa! Vira o Gabi! É o Gabi! Olha o teu no meio! Sirene, encosta nele, Sirene. Calma, calma. Vai, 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 vai. Que dá pra pisar mais. Mira tudo. Anda, anda. Vai, que dá, tem que ser gol. Anda, Sirene. Era que tem que ser louco. Anda, Rafa, anda, Rafa! Tá aí, Sire, tá aí, Sire! Anda, Sire, anda, Sire! Ó, Sire! Sire! Calma, Rafa! Ó, Keitano, tem que mirar, Keitano! Vem, pô, lá, lá, meu! Vamos lá, outra! Ó, Rafa, ganha-me essa bola, Rafa! Cadê? Chuta! Ó, Nel, sei até tirar para o chão, Nel, vamos lá! Costas para a bola! Vai, onde é ganha, ganha, ganha! Já estava lá, já estava! Agora não! Chuta, Nel! Anda, Maradona! Anda, Maradona! Anda, Nel! É nossa, é nossa! Anda, anda! Anda, anda! Ainda dá para nos matarmos, não é? Anda, Maradona! Vai, outra! Tem que ir, honra! Chuta! Olha lá, Rafa! Rafa! Oh, Rafa, tem que dar lá! Ah, Rafa! Olha lá, Nelson! Vira, olha o sereno! Joga logo! Olha, Nelson! Vamos lá, Maradona! Não dá, pá! Vamos lá, sereno! Vamos lá, sereno! Olha lá! Maradona! Ganha! Vamos lá, mata-me! Vai até atrás! Vai embora, Sirene! Está bem, Sirene! Vem à frente, Rafa! Anda, Rafa! Onde é? Só está aí! Olha as costas! Anda, Diogo! Nossa, vai correr! Anda, Diogo! Anda, anda! Leva, Rafa! Segundo! Abre aí! Marca!